cruzeiro. São 1h09, horário local. Permaneça com seu cinto afivelado até que a nave pare completamente. Os avisos luminosos de afivelar o cinto se apaguem. Tenha cuidado, abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences. Antes de agora, você pode usar o seu celular, observe as restrições neste aeroporto, só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas por nosso time de Juazeiro. Muito obrigada por estar conosco, desejamos que você tenha um dia azul. Até breve. Permaneçam sentados até a parada completa da aeronave. Obrigada. Yeah.